para estudar. E os rapazes estudavam, tá entendendo? Estudavam e voltavam chiquérrimos para lá. Não é piada, é verdade essa história, é verdade. Olha, disseram que aqui na comunidade brasileira tem mais mulheres do que homens. Eu não entendi o porquê dessa pesquisa. Eu fiquei com aquilo na cabeça, por que tem mais mulher do que homem na comunidade? Porque, emigram mais mulheres do que homens para os Estados Unidos. Eu só fiquei com aquilo na dúvida, será que é verdade? Eu disse, cara, hoje quando eu estiver no palco, começando lá a apresentar os notáveis, eu vou fazer uma pesquisa só para tirar a dúvida. As mulheres presentes hoje aqui, levante o braço, todas as mulheres, por favor, me dá, por favor. Gente, parece que a pesquisa é séria, quase todo mundo. Só para tirar a prova, os homens, levante o braço, todos os homens, levante o braço. Os viados abaixo. Enivaldo foi o primeiro a baixar. Aqui tem Wi-Fi. Cara, aqui agora ficou com o braço duro, hein? Vai baixar aí. Você é da onde? Você é da capital. Eu não tô perguntando qual é a quadrilha, velho. Tipo, eu sou do PCC, primeiro comando da capital. Qual é a capital? Brasília. Ah, capital do Brasil. Ah, é Brasília, né? Por favor, tem mais alguém de Brasília? Só você, é verdade. O pessoal diz que Brasília é terra de ladrão, né? Eu discordo. Eles vão pra lá. Exatamente, eu discordo, porque Brasília é uma terra de gente trabalhadora. O problema de Brasília é que foi a cidade que os ladrões escolheram para se reunir. Mas Brasília é terra de gente trabalhadora, muito bacana. Terminar, tem mais algum estado? Eu falei do meu Ceará, tem cearense? Não tem cearense. Tem algum cearense por aí? Se tiver, senta atrás para a cabeça não atrapalhar a visão aqui, viu? Tá sendo filmado, tem um cearense, fica aí. Se ajuda pra caramba. Você já notou que o cearense, gente, a cabeça do cearense, todo mundo sabe que a cabeça do cearense é uma cabeça tão grande, que às vezes ela pesa e empurra o pescoço do sujeito. Cearense não tem pescoço, é tanto que você, pra você botar gravata em cearense, você tem que dar uma dedada nele. Pá, ele levanta, você bota a gravata. Arilda, você tá rindo de quê? Você é loura, Arilda, você não tá entendendo. Te sacaneou desde o primeiro dia, né, Arilda? Gente, vocês não sabem da alegria, eu vou logo começar aqui. Eu tinha só uns dois minutinhos para fazer essa abertura. Vocês não sabem da alegria de estar hoje nesse palco dos notáveis 2016, que há três anos e meio atrás eu estava chegando na comunidade por conta do trabalhar no Faustão lá na Globo. Eu vim fazer o lançamento do Vem Aí, e nesse dia muitas das pessoas que estão aqui se tornaram meus amigos. E eu acho que a ideia de comunidade é exatamente essa. Aquele dia, no Plataforma, eu estive lá, a Rede Globo lançando sua nova programação de 2014, e eu estava lá, tive o prazer de conhecer a Arilda, por isso que eu brinco com ela, tenho intimidade de brincar com ela. Conheci o George Rock, conheci o Marcelo Malte. Então, hoje eu estou feliz de estar aqui, hoje, nesse palco, apresentando, sendo mestre cerimônia, porque os apresentadores chiques de verdade já vêm aí. Aqui os notáveis 2016. Então vamos dar início, está aberto oficialmente os notáveis, vamos premiar. O bacana dos notáveis do 2016 e dos notáveis é um prêmio. Você não falou dos mineiros. Dos mineiros, não, mas eu ia falar de todo mundo que mora aqui, tá entendendo? Cadê os mineiros? Eita coisa boa, tem pão de queijo aí no cardápio? Adoro os mineiros, grandes comediantes são mineiros. Geraldo Magela é meu amigo demais, o Nelson da Capitinga. Paraná! Cadê o Paraná? Agora vou registrar todo mundo! Paraná! Eita, Paraná! Terra! Terra de quem é povo do Paraná, gente? É nosso! Curitiba! A pública de Curitiba! É verdade! De Recife, vice! De Recife? As meninas, olha que legal! Hoje, assim, não estavam os meninos, não me contaram, mas é porque também foi uma surpresa. Nós estamos recebendo aqui a visita das empresárias de uma bebida muito famosa no Nordeste, que é a Pitu, né? Muito gostosa, parabéns. Obrigado pela presença aqui, viu? Aplausos aí pra Pitu. Pitu de graça pra todo mundo. Olha o aplauso, olha o aplauso. Lascou, né? De algum deles renomados, como a Yara Tupinambá, Gilda Queiroz, Ataíde Miranda, Sérgio Ribeiro e Vitor Hugo Porto. As obras deles estão disponíveis no salão, onde o escritor e jornalista Gilvan de Sergipe está lançando seu livro. Todos os interessados por comprar podem falar com a Arilda ou então com a Irene. Por que, Arilda? Você virou empresária, Arilda? Agora, Arilda?
Você sabia andando, não? E a Nilda fala engraçado, né, gente? Não, eu vou descer aqui, me permita, direção, me permita, dá licença. Eu amo a Nilda, porque a Nilda fala muito. Tudo bem, Nilda? Tudo ótimo. É um prazer estar aqui com você e você é super bem-vindo. É a sua primeira participação e você é super bem-vindo porque você, sabe... É uma festa para nossa comunidade. Muitíssimo obrigado, Arilda. Eu acho chique. A Arilda tem 2 semanas que mora nos Estados Unidos e já está falando assim. De... Aplausos para a Arilda. Aplausos para a Arilda. Oh, my goodness. Como que fala? Acho chique. Eu tenho um programa que eu apresento na Veja TV, todas as terças-feiras, chamado Quebrando a Notícia. É um programa que a gente fala só de notícias da comunidade. E eu acho muito bacana quando a Arilda participa. Eu brinco com ela porque a gente brinca com quem gosta. Eu gosto muito de Arilda. Dos notáveis, todo evento necessita e precisa de sponsors. Que são os nossos patrocinadores? Que é um nome bonito para patrocinador, né? É um nome bonito para quem dá dinheiro, sponsor. Eu acho chique. Eu estou precisando de alguns aí, viu? Às vezes nunca é tarde para chorar. Inclusive o cara que sentou aqui, que me deu até um gift card aqui de 250, onde é que eu pego? Onde é que eu pego? Ali é contrabando? Não, não, não. É coiote trazer gente, essas coisas não, né? É pra quem quer comprar casa. Ah, é pra quem quer comprar casa? Ah, tá certo. É não, porque a gente pergunta, né? Eu vim pros Estados Unidos, gente, eu vim pelo México, na verdade eu vim pelo México. Eu era o bote onde as pessoas atravessavam em cima de mim. É, agradecer aqui os patrocinadores, o Daniel da Maximus. É empresário da indústria gráfica da Máximos. O Daniel está aí? Algum representante da Máximos veio? Pessoal, não diz, trabalha. Né? Doutor, advogado de imigração. De Laos, está aí o Gardini? Vê alguém? Hã? Live, né? Porque o Gardini não veio, o que é que ele está fazendo? Live. Eu acho que, tipo, quando ele pega um cliente, ele não atende o cliente, ele faz uma live para o cliente, né? Eu mando um abraço para ele, é um grande parceiro aqui. É, a Geisiane Soares, agente imobiliária da 121. Ela está por aí? Cadê? Para a gente fazer uma graça. Ela está aí? Agora a pessoa fica com vergonha. Gente, não fica, não vou mais tirar onda. Está aí? Tudo bom, querida? Seja bem-vindo. Obrigado por apostar nos notáveis, nesse projeto maravilhoso que premia e que agracia a comunidade brasileira aqui nos Estados Unidos. Tá bom? A Maria Silveira, também agente imobiliária da 121. Está aí a Maria? Oi, Maria, tudo bem? Maria, nome de bolacha, né, gente? Lá no Ceará. Eu tô com saudade de umas coisas, que quando eu falei teu nome, Maria, eu me lembrei, gordo lembra de comida direto. E uma das melhores bolachas que eu comia na vida era a Maria, tá entendendo? É uma redondinha que você toma com café, é uma delícia, uma delícia. Obrigado, Maria, por apostar aqui no nosso Queridos Notáveis Awards 2016. Ao Jorge Moreira Nunes, jornalista. Cadê o Jorge, colega de trabalho? Cadê o Jorge? Está presente? O Jorge Moreira Nunes. Não está? Cadê Jorge? Levanta o braço. Tudo bem, Jorge? Obrigado aí pelo apoio dado aos notáveis awards. Tá bom? Ao Márcio Porto, empresário. Cadê o Márcio? Márcio veio? Não veio o Márcio Porto. Ao Mr. Colin McLaren, engenheiro de computação gráfica, que é o seu esposo, né? Olha, agradece ele pelo apoio dado aos notáveis, viu? Muitíssimo obrigado. E agradecer também ao Sidney Boeira, agente imobiliário da e radialista da Comcast. Está aí? Ele está por aí? Deve estar preso no trânsito. Aqui em Nova York você pode dar essa desculpa, né? Onde é que você estava? Rapaz, eu cheguei nos notáveis meia-noite. O que foi que eu fiquei no trânsito, né? Fiquei no trânsito, fiquei preso no trânsito.